Olha, nós estamos iniciando mais um programa, o programa Andando com Cristo, aqui na sua TV Grandourados, chegando até você para este momento da Palavra de Deus no seu lar. O programa Andando com Cristo sempre foca a sua mensagem nas Escrituras Sagradas, na Bíblia, que é a Palavra de Deus, a nossa única regra de fé e de prática. Temos a alegria de chegar até o seu lar para comunicar a belíssima mensagem do Evangelho, do amor de Deus. Hoje nós vamos falar sobre Jesus Cristo. Jesus é incomparável. Não há nada que se compara com Ele nos céus e na terra. Ele é o Filho de Davi, o Filho de Maria, o Filho de Deus. Jesus é incomparável em todas as nações, em todas as culturas, em todos os povos, em todas as canções, em todas as poesias. Jesus é incomparável em toda a literatura humana. Jesus é incomparável, é o Filho de Deus, o Filho de Davi. E hoje nós vamos falar sobre a pessoa de Jesus Cristo. Não saia daí, nós vamos para o nosso primeiro intervalo e voltamos para falar desta pessoa maravilhosa, pessoa de Jesus Cristo. Espero que o nosso encontro de hoje seja um encontro edificante para a sua vida e para a sua família. Vamos lá. Eletrocar Centro Automotivo. Uma empresa que possui profissionais especializados e altamente treinados para cuidar do seu veículo. A Eletrocar trabalha com mecânica em geral, autoelétrica, injeção eletrônica, carburação e ignição, e a Eletrocar possui uma loja de autopeças para todas as marcas e modelos, baterias com garantia e durabilidade, troca de óleo com as melhores marcas do mercado. E se você vai viajar, fale com o amigo Clorival e deixe o seu veículo nas mãos de quem entende do assunto. Eletrocar, Rua dos Missionários, número 784, em Dourados. Mais informações, 3422-7507. Se você busca tranquilidade e a certeza que sua vida e seus bens estão assegurados com as melhores seguradoras do país, Duracell é administradora e corretora de seguros, que é especializada em seguros de automóveis, residências, empresas, agrícolas, de vida e muito mais. Fale com quem entende do assunto. Duracell é administradora e corretora de seguros. Avenida Weimar Gonçalves Torres, 1770, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3422-6363. Instituto Cardiovascular de Dourados. Tecnologia e equipamentos modernos para realização de exames. Ecocardiograma, Doppler de carótidas e membros, eletrocardiograma, Holter 24 horas. Teste ergométrico e mapeamento ambulatorial de pressão arterial. Tudo acompanhado e monitorado por uma equipe altamente treinada e especializada, garantindo aos seus pacientes resultados precisos em seus diagnósticos. Instituto Cardiovascular de Dourados, Rua Major Capilé, 1592, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3021 1135. Olha, nós vamos ler a Palavra de Deus para você no livro de João, o Evangelho de João. Se você nunca teve a experiência de ler a Bíblia, comece do Evangelho de João. O Evangelho de João nos apresenta quem Jesus é, não o que Jesus fez. Obviamente que aparecem seus feitos, mas a preocupação de João é nos apresentar a pessoa de Jesus, não o que Jesus fez, mas quem ele é. E no episódio aqui do capítulo 7 deste Evangelho de João, as autoridades mandam os guardas para prenderem a Jesus. E os guardas vão até onde Jesus estava falando à multidão
com a tarefa de prendê-lo. E quando chegam ali e começam a ver Jesus se referindo à multidão, e Jesus dizendo, se alguém tem sede, vem a mim e beba. Quem crer em mim, como diz as Escrituras, do seu interior fluirão rios de água viva. E eles ouvem as palavras de Jesus, os ensinamentos de Jesus. A multidão fica ali dividida com a pessoa de Jesus. Uns dizem, ele é o Cristo. Outros dizem, não, o Cristo não virá da Galiléia. E começa aquela discussão em torno da pessoa de Jesus, e os guardas que queriam prendê-lo não colocou nele as mãos e voltaram para suas autoridades sem a presença de Jesus e sem levá-lo. Mas João capítulo 7, versículos 45 e 46 registram assim: voltaram, pois, os guardas à presença dos principais sacerdotes e fariseus, e estes lhe perguntaram: por que não o trouxestes? Responderam eles: jamais alguém falou como este homem. Jamais alguém falou como este homem. Por que os guardas não levaram Jesus? Os guardas não levaram Jesus preso naquele dia, primeiro por causa da soberania de Deus. Não era o tempo, não era o momento de Jesus ser preso, condenado e crucificado. E as coisas aconteceram no tempo de Deus, não no tempo dos homens. Não era o momento certo, por isso que eles não levaram. E por isso que não teve para eles maiores consequências. Porque ao não levar, ao transgredir uma ordem de seus superiores, poderia ter para eles consequências, mas não houve. Se você continuar lendo o texto, eles começam as autoridades a discutir entre elas e os guardas não tiveram consequência disso, porque não era, na soberania de Deus, não era o momento apropriado, o momento certo da crucificação do nosso Redentor. Os guardas não levaram também porque eles não tiveram coragem. A multidão que estava em torno de Jesus e ouvia as palavras de Jesus, aquela multidão estava atenta, eufórica, e os guardas sabiam que se eles lançassem mão de Jesus ali, aquela multidão haveria de criar um grande tumulto ali, e eles seriam irresponsáveis em fazer aquilo, que as autoridades têm a sua responsabilidade nos seus atos, eles jamais fariam aquilo. Eles não levaram Jesus naquele momento, porque o próprio coração deles se derreteu em admiração pela pessoa de Jesus, pelas palavras de Jesus, pelos ensinamentos, pelo convite que Jesus fazia. Se alguém tem sede, vem a mim e beba. Quem crer em mim, como diz as Escrituras, do seu interior fluirão rios de água viva. Os guardas não puderam levar a Jesus naquele momento, por essas mais diversas razões. Mas eu quero chamar a sua atenção para esta admiração que derreteu o coração daqueles guardas. Jamais alguém falou como este homem. Meu querido telespectador, jamais alguém falou como o Senhor Jesus Cristo. Jamais alguém amou como ele amou. Jamais alguém sacrificou a própria vida pela humanidade como ele fez. Jamais alguém estendeu a mão como ele estendeu. Jamais alguém fez por você, pela sua família, pela sua casa, o que ele fez. Jesus veio nos trazer salvação e vida eterna. Quando nós olhamos os evangelhos, nós vemos o próprio Jesus se apresentando no evangelho. E o evangelho de João é o evangelho onde João dá maior ênfase a esta apresentação de Jesus. É no Evangelho de João que nós vemos Jesus falando dele mesmo, da sua própria pessoa. Ali encontramos Jesus usando diversas linguagens ou figuras de linguagem para descrever a sua pessoa. Ali nós vemos Jesus dizendo assim: eu sou o pão da vida. Quem vem a mim
jamais terá fome. Talvez a sua alma esteja faminta, talvez a sua alma esteja com fome, talvez você esteja sentindo na alma uma desnutrição espiritual sem precedentes. Nós estamos cheios de pessoas assim, tem tudo o que queria, conquistou o seu carro novo, a sua casa nova, a sua profissão, o seu emprego, a sua empresa, conquistou as conquistas materiais que ele tanto desejava e a sua alma continua faminta, desnutrida, a sua alma continua um buraco, um vazio, há uma fome no seu coração espiritual insaciável. Você precisa de Jesus Cristo. Jesus é o pão da vida. É Ele quem vai nutrir a sua alma. É Ele quem vai trazer alegria verdadeira ao seu coração, esperança à sua vida. Ele é o pão da vida. É Ele também quem diz no Evangelho de João, eu sou a água da vida. Se alguém tem sede, vem a mim e beba. Talvez você já conquistou tudo o que desejava na vida, mas sua alma está sedenta. Há uma sede de Deus no coração do homem que só Deus pode preencher. E Jesus veio a este mundo exatamente para preencher este vazio, para matar esta fome, matar esta sede que o coração do homem tem de Deus, do relacionamento com Deus. Ele é o mediador entre Deus e os homens. Jesus, ele é também a luz do mundo. E ele mesmo diz, quem me segue não andará nas trevas. O homem anda nas trevas da superstição, nas trevas do seu próprio coração, das trevas da sua incredulidade. Olha, o que você precisa para trazer paz ao seu coração é da pessoa de Jesus Cristo. Quem me segue não andará nas trevas, disse o Senhor Jesus. Ele também se identifica no Evangelho como sendo a porta. Eu sou a porta, ele diz, que aquele que entra por mim será salvo. Muitas das vezes o homem procura salvação em diversas coisas. Uns procuram salvar a si mesmo pela prática do bem, das boas obras, pensando que basta fazer as boas obras, praticar o bem, que será automaticamente salvo. Não! Se você não crer em Cristo como seu Salvador, você pode praticar as boas obras, vai ser um cidadão reconhecido nesta terra, mas você não tem como alimentar alguma esperança para a vida eterna. Jesus é a única porta. Se alguém entrar por ele, será salvo. Ele diz também no Evangelho de João, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Jesus é a única porta, o único acesso que o homem tem a Deus. É por isso que ele é incomparável. É por isso que os guardas voltam sem prendê-lo e dizem assim, como prendê-lo? Jamais alguém falou como este homem. Mas Jesus se identifica mais, ele diz, eu sou o bom pastor que dá a vida pelas suas ovelhas. Jesus diz, eu sou a ressurreição e a vida. Quem crê em mim, ainda que morra, viverá. Meu telespectador, você não vai encontrar satisfação para a sua alma a não ser na pessoa de Jesus Cristo, arrependendo dos seus pecados e confessando a Jesus Cristo como seu Salvador. Ele é a ressurreição e a vida. Que esperança que um homem tem quando morre, se ele não tiver Cristo como a única esperança da sua alma? Que esperança um homem pode ter quando ele baixa a cova, a sepultura, se Cristo não for a esperança dele? Jesus diz, eu sou a ressurreição e a vida. Quem crê em mim, ainda que morra, viverá. Mas ele diz mais. Ele diz, eu sou a videira verdadeira, vocês que são meus discípulos, vocês são os ramos, os galhos que estão enxertadas no tronco, enxertados no tronco desta videira. E é por isso que ele diz, sem mim, nada podeis fazer. Todo o ramo que está ligado a mim, esse dá fruto,
As boas obras é uma consequência da salvação, não é um mérito para a salvação. O mérito da nossa salvação é o mérito de Jesus Cristo na cruz do Calvário, para que todo que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna, para que todo que nele crê tenha uma salvação gratuita. As obras são consequências da salvação. O ramo precisa estar ligado no tronco para produzir frutos. Se você está ligado em Cristo, os frutos das suas mãos, suas boas obras, o bem que nós praticamos, é para a glória de Deus, não para a nossa própria glória. Mas quando o homem não está ligado a Cristo, os seus frutos, eles mesmos querem a glória deles. Pensa nisto. Jesus diz que ele é também, dentro de todo este contexto, que ele é não só o pão da vida, a água da vida, a luz do mundo, mas ele é o salvador dos homens. Inúmeras vezes Jesus vai dizer isto, porque o Filho do Homem veio para buscar e salvar o perdido. Jesus é o salvador que a sua alma tanto anseia, que a sua alma tem fome dele, tem sede dele, tem desejos, sonhos espirituais, desejo de estar na presença dele. Jesus é tudo que a sua alma tanto anseia. Jesus é tudo que a sua alma requer de você todos os dias. É por isso que os guardas voltam sem prendê-lo. E quando os oficiais, as autoridades perguntam: por que não trouxeste? Eles então respondem para as autoridades: jamais alguém falou como este homem. Jamais você vai encontrar alguém que possa saciar a sua alma, a sede do seu coração, que não seja a pessoa do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Deus amou você e a mim de uma maneira tão especial que ele nos enviou Jesus, o seu Filho, para nos salvar. Meu querido telespectador, é tudo que a sua alma anseia, é Jesus. A admiração dos guardas é o reflexo da alma de todos nós. Jamais alguém falou como este homem. Jamais alguém amou como este homem. Jamais alguém fez por nós o que ele fez. Ele é o Filho de Deus, o Filho de Davi, o Filho de Maria, que veio a este mundo para nos salvar. Não saia daí, nós vamos para um intervalo e voltamos para dar sequência a este assunto. Este programa é uma produção da Igreja Presbiteriana de Dourados. Venha nos visitar. Aos domingos, às 9 horas, Escola Bíblica Dominical. Às 19 horas, culto de louvor e adoração, com pregação fiel da Palavra de Deus. Aos sábados, às 19 horas e 30 minutos, culto jovem. E todas as quartas, às 19h30, curso bíblico, uma visão panorâmica da Bíblia, livro por livro. Venha e traga toda a sua família. Avenida Marcelino Pires, 2233, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3421-0381. Igreja Presbiteriana de Dourados, há 62 anos cuidando da família cristã e proclamando salvação em Jesus Cristo. Drogaria Auxiliadora. Há mais de 30 anos oferecendo uma linha completa de medicamentos com os mais conceituados laboratórios. Perfumaria, maquiagens, tinturas para cabelos e vários suplementos para academia. Você encontra também artigos para presentes, bijuterias, semijoias, bolsas, brinquedos e muito mais. A Drogaria Auxiliadora é referência em medicamentos genéricos e similares. Agora também com a rede Remédio Barato, com descontos de até 70%. Não deixem de conhecer o Juntal, que contém ômega 3, 6 e 9 e combate o envelhecimento precoce.
A Drogaria Auxiliadora tem dois endereços, Avenida Marcelino Pires, 2555 no centro, e Avenida Marcelino Pires, 4473, Cabeceira Alegre, em Dourados. Mais informações, 3420-3131. Marcas famosas de lubrificantes. Há 38 anos atendendo Dourados, uma loja especializada em troca de óleo com as melhores e mais conceituadas marcas de lubrificantes do mercado. Temos uma equipe treinada e preparada, trabalhando com amor e dedicação para garantir a total satisfação de nossos clientes. Também trabalhamos com escapamentos. Marcas famosas de lubrificantes. Avenida Marcelino Pires, 517, em Dourados. Mais informações nos telefones 3902-2100 ou 8112-7929. Nós estamos falando hoje no programa Andando com Cristo sobre a pessoa de Jesus Cristo, o nosso amado Salvador. E quando nós falamos na pessoa de Jesus Cristo, nós precisamos de lembrar ao nosso querido telespectador que não há salvação em nenhum outro, porque abaixo do céu não existe nenhum outro nome dado entre os homens pelo qual importa que sejamos salvos. A vida de Cristo nos inspira, mas a morte de Cristo nos trouxe salvação e vida eterna. Jesus é o centro da história. Quando nós olhamos para a vida de uma pessoa, e eu vou falar de você que me ouve agora e me acompanha, se a sua vida não estiver centralizada em Cristo, pode saber que a sua vida está fora do centro. Cristo é o centro de todas as coisas. Eu vou te dar alguns exemplos. Cristo é o centro da história. Como que nós contamos a história da humanidade, a história humana? A história da humanidade, ela se divide em duas partes, antes de Cristo e depois de Cristo. Cristo é o centro da história. A Bíblia diz que na plenitude dos tempos, Deus enviou seu Filho, nascido de mulher, nascido sob a lei, para resgatar os que estavam sob a maldição da lei. Cristo é o centro da história. Cristo não só é o centro da história, como ele é o centro da vida. A população mundial hoje tem 7,5 bilhões de habitantes. É muita gente. Espalhada por todos os 200 e poucos países que há no mundo, as Olimpíadas aí agora trouxeram ao Brasil 207 países diferentes, contando os refugiados e mais o Brasil, aqui 208. Então, nós temos esta população mundial espalhada por todo o mundo. Um terço da população mundial, ou seja, mais de 2 bilhões de humanos, de pessoas, de homens e mulheres, jovens, adultos e crianças, professam algum relacionamento com a pessoa de Jesus Cristo, ou professam segui-lo, professam que são discípulos de Jesus Cristo. Porque Cristo é o centro da história, ele é também o centro da vida, o centro da família. Jesus é o centro da história humana e ele também é o centro da história da vida daqueles que colocam nele a sua confiança. Quando a nossa vida está centrada em Cristo, a nossa vida está no centro correto, está no eixo correto para nós vivermos com alegria, com esperança, com regozijo, para vivermos uma vida digna aqui e com um projeto de vida para a eternidade. Jesus diz, quem crê em mim tem a vida eterna. É Jesus que traz ao nosso coração a dimensão da vida eterna. Embora a eternidade seja para todos os seres humanos, a vida eterna é para aqueles que creem em Cristo como seu Salvador. Ele diz, quem crê em mim tem a vida eterna. A vida eterna é um presente de Deus para cada um de nós. Mas Jesus não é apenas o centro da história.
Jesus também é o eixo das Escrituras, ele é o centro das Escrituras, da Bíblia. A Bíblia, ao contrário do que pensam alguns, não é uma coletânea aleatória de documentos religiosos e de histórias espiritualizadas para encher o coração de uns de fé e encher o coração de outros de incredulidade, de forma alguma. A Bíblia é o livro da revelação de Deus. A Bíblia nos apresenta a pessoa de Jesus Cristo. A Bíblia nos apresenta Cristo, dizia Erasmo de Roterdã. A Bíblia nos dará Cristo. A Bíblia foi escrita para nos revelar o plano da salvação, o plano cósmico de Deus, desde a criação até a consumação, e tendo como mediador deste plano a pessoa de Jesus Cristo. Então a Bíblia nos apresenta Cristo. Ele é o eixo da história, ele é o eixo da vida, ele é o eixo das Escrituras. Erasmo que diz que a Bíblia nos dará Cristo, e foi Martinho Lutero quem diz que Cristo é a chave para quem quer compreender as Escrituras. Ou seja, a Escritura inteira, em cada parte dela, ela só trata de uma coisa, a pessoa do nosso Salvador, a pessoa de Jesus Cristo. É por isso que Jesus diz, quem vê a mim, vê o Pai. É por isso que a Bíblia testemunha sobre ele. No princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. O Verbo se fez carne e habitou entre nós, cheio de graça e de verdade. Jesus é o Verbo da vida, é a palavra da vida. É o centro das Escrituras, é o coração das Escrituras, é a inspiração das Escrituras. Jesus é o sentido das Escrituras e a esperança que a Escritura traz ao coração do homem. Sem Cristo não há esperança, não há alegria, a vida é sem sentido e sem saúde. Mas Jesus é também, além do eixo das Escrituras, Jesus é também o coração da missão, a missão de Deus na Terra. Quando lemos a Bíblia, nós vemos a missão de Deus. Nós, eu estou aqui falando da palavra de Deus, eu não estou aqui em nome meu mesmo, não estou em nome de minha missão, de minha igreja, de forma alguma. Eu estou aqui em nome de Deus. Eu estou aqui para fazer parte da missão de Deus. Eu não estou aqui com missão própria, eu não tenho missão própria. Não sou dono de nada. Eu estou aqui para fazer parte da missão de Deus. E eu tenho plena consciência disto. A minha consciência é tal, meu querido telespectador, de que eu estou aqui fazendo parte da missão de Deus e não uma missão minha, particular, pessoal, que eu sei que se eu não fizer a missão de Deus, Deus me tira e coloca outro para fazer. A missão é a missão de Deus. É um privilégio fazer parte da missão de Deus. E aí eu te pergunto, por que alguns cristãos, missionários, atravessam as terras, os mares, continentes, culturas, e vão como missionários, comissionados por Deus, para levar a mensagem de Cristo, para levar a mensagem da salvação? O que impulsiona esses missionários, esses cristãos, a fazerem isto? Eles não saem para propagar uma civilização, eles não vão para propagar uma instituição, eles não vão para propagar uma ideologia, eles não vão para levar uma teoria, eles não vão ali em nome de si mesmo, eles vão em nome de uma pessoa. E esta pessoa é a pessoa do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Eles vão para dizer aos povos que a missão de Deus é salvar o perdido e que Cristo veio a este mundo por uma missão de Deus e ele veio para buscar e salvar o perdido. Eles vão para realizar esta missão. E é por amor a Cristo que eles vão. Porque Cristo ele é incomparável em todas as nações. Ele é a vida deste planeta, deste cosmos criado por Deus. Tudo foi feito por meio dele, sem ele nada do que foi feito se fez.
Ele é a revelação máxima de Deus para nós. É isto que Cristo significa para você? Se eu perguntasse para você o seguinte: Cristo é incomparável também para a sua alma? Os guardas disseram assim: ele é incomparável, jamais alguém falou como este homem. Nós não temos outro para compararmos. Jamais alguém falou como ele. E voltam de mãos vazias. Ele é incomparável. O testemunho das Escrituras é isto. Se nós perguntássemos a Pedro, Pedro, o apóstolo, que seguiu a Jesus durante o seu ministério, aquele que estava pescando, e Jesus aproximou dele e diz: vinde após mim e eu vos farei pescador de homem. Se nós perguntássemos a Pedro assim: Pedro, tivéssemos hoje a oportunidade de ter um encontro com ele e dizer assim: Pedro, por que que você deixou tudo? Seu pai, sua família paterna, o barco, a pesca. Por que que você deixou tudo para seguir a Cristo? Por que você fez isso? Pedro, por que você se tornou um cristão? Certamente Pedro iria dizer o seguinte para você e para mim: olha, jamais alguém falou como aquele homem. Jamais alguém amou como ele amou. Jamais alguém ensinou como ele ensinou. Jamais alguém transformou a vida da humanidade como ele transformou. E desde o início nós cremos que ele é o Cristo, o Filho de Deus que nos foi enviado, e Pedro mesmo confessou isso lá em João 6, bem no final do capítulo. Então Pedro diria o seguinte: olha, por 3 anos eu pessoalmente segui cada passo de Jesus, experimentei da sua graça, fiquei certo de que ele é o Filho de Deus, o Salvador, o Messias, que foi enviado por Deus para salvar a humanidade. Eu me tornei um cristão porque eu criei que Jesus é o Cristo, o Filho do Deus vivo, que veio a este mundo para nos salvar. Se você perguntasse para Paulo: Paulo, você que era um perseguidor da igreja, você que era um homem sanguinário, que tinha ódio dos cristãos, por que você se tornou um cristão? Por que que você se tornou um seguidor de Cristo? Certamente Paulo iria responder o seguinte para você: de fato, eu persegui a igreja e todos que eram do caminho, eu persegui aqueles que professavam crer em Cristo como seu Salvador e que obedeciam a Cristo, e o fiz na minha ignorância. Mas um dia no caminho de Damasco, quando eu andava na direção de Damasco, o Cristo ressurreto apareceu para mim e foi como mais forte do que a luz do meio-dia. E eu me tornei então um cristão. Eu perguntei a ele: quem és tu, Senhor? E ele disse: eu sou Jesus a quem tu persegues. E daquele dia em diante, eu me tornei um cristão. Nunca mais minha vida foi a mesma. Nunca mais eu segui os mesmos passos. E daquele dia para mim, o viver era Cristo e o morrer era lucro. Minha vida passou a ter um sentido para além da morte, um sentido de vida eterna. Perguntar para Pedro, perguntar para Paulo, não posso, mas e você? Por que que você se tornou um cristão? Ou então eu poderia mudar a minha pergunta aqui para você, meu telespectador: por que que você ainda não se tornou um cristão? Mesmo sabendo de tudo isto a respeito da pessoa de Jesus Cristo, por que que você ainda não se tornou um cristão? Se você quer ter um futuro glorioso, você vai precisar de crer em Jesus Cristo como seu Salvador. Se você quiser ter uma salvação eterna, você vai ter que crer em Cristo como seu Salvador. Se você quiser ter paz na sua alma, você precisa entregar a sua vida ao Senhor Jesus Cristo como seu Salvador. E jamais alguém falou como este homem.
Farmavida, há 19 anos formulando medicamentos com qualidade. A Farmavida manipula também fitoterápicos, cosméticos com formulações rejuvenescedoras, shampoos, hidratantes, filtros solares. Tudo monitorado e testado em laboratório analítico farmacêutico. Os seus produtos possuem padrões rígidos sanitários e têm compromisso com o meio ambiente. Farmavida, Rua Hilda Bergo Duarte, número 296, no centro de Dourados. Mais informações, 3422-2859. Farmavida, a saúde em primeiro lugar. Livraria da Bíblia, onde você encontra todas as novidades em artigos evangélicos, como CDs, DVDs originais, Bíblias de vários tamanhos e modelos, artigos para presentear em todas as ocasiões. Não percam as promoções de livros e Bíblias com preços especiais. Livraria da Bíblia, Rua Rael Bonfacher, 2952, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3427-0379. A Livraria da Bíblia atende de segunda a sábado, das 8 às 18 horas. Livraria da Bíblia. Olha, nós vamos concluir aqui o programa Andando com Cristo de hoje. Quero convidar você e a sua família para ouvir mais a Palavra de Deus. Neste domingo, às 9 horas da manhã, nós temos a escola dominical e às 19 horas o culto na Igreja Presbiteriana do Brasil, aqui no centro da nossa cidade, a Igreja do Relógio, como vocês conhecem. E será um prazer poder comunicar mais a Palavra de Deus a você e a sua família, tá bom? Nós vamos orar nesse instante por você e pela sua casa, mas a nossa oração hoje é focada na pessoa de Jesus Cristo, com o tema Jesus, tu és diferente. Jesus, tu és diferente. Tu ficaste ao lado da mulher adúltera quando todos se afastavam dela. Tu entrastes na casa do publicano quando todos se revoltavam contra ele. Tu chamaste as crianças para junto de ti quando todos queriam mandá-las embora. Tu perdoaste a Pedro quando ele próprio não se perdoava. Tu elogiaste a viúva pobre quando todos a ignoravam. Tu resististe ao diabo quando todos teriam sucumbido à sua tentação. Tu prometeste o paraíso ao malfeitor quando todos desejavam-lhe o inferno. Tu chamaste Paulo para te seguir quando todos temiam-no como perseguidor. Tu fugistes do sucesso quando todos queriam fazer-te rei. Tu amaste os pobres quando todos buscavam as riquezas. Tu curaste enfermos quando foram abandonados pelos outros. Tu calastes quando todos te acusavam, batiam em ti e zombavam de ti. Tu morrestes na cruz quando todos festejavam a Páscoa. Tu assumiste a culpa quando todos lavavam a mão na inocência. Tu ressuscitaste da morte quando todos pensavam que estavam derrotados. Tu, Jesus, és incomparável. Jesus, eu te agradeço porque tu és único. Se você quer seguir a Cristo, você precisa de entregar a sua vida a Ele. Que Deus te abençoe e até o nosso próximo encontro aqui na TV Grandourados, a TV da família Douradense.